Ora, muito boa noite, telespectadores. Estamos no terceiro episódio e realmente dentro da nossa tática de trazer aqui pessoas com interesse, pessoas que nos vão dar certamente muitas informações que todos lá em casa são novidades, vamos hoje trazer um tema que é relacionado com a terapia da fala. É óbvio que mesmo eu não sei muito do que é a terapia da fala, vamos aprender hoje. Estamos no terceiro episódio, tem sido sempre com novidades e penso que hoje também vamos continuar nessa senda das novidades. Para isso, eu agradeço a presença da doutora Alexandra Silva, também nossa colaboradora na clínica e que realmente nos vai dizer o que é a terapia da fala. E era essa a minha primeira questão. E, para quem está lá em casa, quer dizer, nós estamos a falar, obviamente que haverá pessoas da saúde também a ouvir-nos, mas, e a ver-nos, mas principalmente para a grande maioria das pessoas, em que é que consiste o tratamento, o que é que consiste a terapia da fala? Olá, boa noite, obrigada pelo Obrigado. convite. Então, a terapia da fala é uma ciência na área da saúde que essencialmente vai desde o recém-nascido até ao idoso. Desde o recém-nascido trabalhamos com a prematuridade, a sucção. Por exemplo, que é uma coisa, quando soube falar terapia da fala, pensamos só tem interesse, se calhar, para crianças que já começam a falar e não. Até Não. muito antes isso poderá ter uma intervenção, não é? Exatamente. A terapia da fala, a nomenclatura está mal associada porque remete-nos a pensar só na fala, Eu acho que sim. mas isso é uma Pronto, luta, é um nome. é um nome. Portanto, é desde o recém-nascido ao idoso. O recém-nascido, como eu já citei, na criança é o mais procurado. As perturbações da comunicação, linguagem, a fala, a audição, a voz. Depois temos também as perturbações no adulto, que normalmente vêm associadas após um traumatismo Ah, cranioencefálico, que claro, vêm as afasias, certo. e aí trabalhamos um bocadinho com o adulto. E depois no idoso também, e digamos que não só no idoso, mas também no adulto. Temos também as perturbações da deglutição, da mastigação. Muito bem. Portanto, eu já estou a ver que há vários setores de intervenção, não é? E já estou a ver que há aí um plano mais hospitalar, não é? E outro mais dentro das clínicas, não é? Sim, nós trabalhamos não só a nível privado, como a nível público. Claro, Clínicas, hospitais, até nos jardins de infância, cada vez mais claro, claro. nós estamos a ir ao jardim de infância Doutor e Alexandre, já agora intervir. eu perguntava, ouve-se falar, e eu agora tivemos há pouco tempo o Dia Mundial da Fala, foi uma pena realmente, mas os nossos telespectadores só vão ver este programa com algum tempo, não muito, depois, mas realmente fala-se em rastreios, não é? Na terapia da fala. Em que é que consiste? Era essa a minha questão. É importante nós fazermos os rastreios, o mais precocemente possível. Pronto. Portanto, tem mais interesse em crianças, tem mais interesse em pessoas de média idade. Atrevo-me a dizer que tem mais interesse, talvez, em crianças, a Ah, nível pré-escolar, pré-escolar. para que depois, a intervenção seja o mais precocemente possível, para haver também uma intervenção o mais precocemente possível, Claro. para quando chega, ao nível escolar, não, As pessoas, pronto, já tenham algumas incorreções corrigidas, não é? corrigidas para depois não haver essa perturbação antes do nível escolar, que não afeta o nível escolar nem o da perturbação leitura-escrita. Exato, exato. E acha, é óbvio, eu pretendia, se calhar vai-me dizer já que sim, mas acha que realmente facilita muito em alguns casos depois começarem a aprender? Nós todos, quer dizer, só na escola é que se calhar é o primeiro grande choque
com aquilo que sabemos falar através da escrita, não é? E a partir daí é que o professor muitas vezes chama os pais, olha que o seu filho tem dificuldades na leitura, isto e aquilo e aquilo. Mas nós não tínhamos terapia da fala, principalmente no meu tempo, não é? Você é um bocadinho mais nova do que eu. Um bocadinho só. Um bocadinho só. Mas não tinha, não, nós na altura não tínhamos. Portanto, acha que é fundamental realmente a intervenção nessa idade. Claro, para sim. Mim está a ser uma novidade também, embora eu tenha essa noção. Mas realmente é uma idade importante, destacava isso na sua profissão, não é? Sim, é. Que é a idade pré-escolar em que realmente as crianças vão aprender já juntamente com outras e que vão, muitas delas têm problemas já na comunicação. Não é? Têm já perturbações a nível da comunicação, da fala, da linguagem já no pré-escolar e muitas das vezes o que nós pedimos é sempre a colaboração dos educadores de infância, dos certo. Professores, para que deem essa informação aos pais, para que eles nos procurem, tanto a nós, terapeutas da fala, como outros profissionais de saúde, o mais atempadamente possível. Muito bem. E a vossa intervenção é, quer dizer, é em períodos vários, quer dizer, é relativamente, quer dizer, são em consultas, em que é que consiste propriamente? Uma consulta de terapia da fala consiste uma vez por semana, normalmente, ou quinzenalmente, mas isso é num período mais a longo prazo, que nós poderemos passar as consultas para quinzenais. As consultas são de 45 minutos normalmente. São atividades lúdicas que os pais muitas das vezes pensam que as crianças estão a brincar, mas é a nível de pois, brincar que nós observamos e os pais estão presentes intervir. Em muitas delas? Principalmente nas primeiras consultas, nós temos todo o interesse que os pais ou os encarregados de educação da criança estejam claro. Presentes, porque é necessário que haja continuidade desse trabalho de consultório em casa. Muito não bem. É uma vez por semana que nós vamos sim, conseguir sim, que se vai conseguir corrigir, não é? Claro, claro. Então nós gostaríamos sempre que os pais estejam presentes para dar então essa continuidade do trabalho em casa. Mas quer dizer, não tem a ver com coisas graves, como seja a gaguez, por exemplo, estou-me a lembrar disso, também tem a ver com isso, não é? Sim. E consegue-se ultrapassar, é que nós vemos muitos indivíduos, pronto, conhecemos algumas pessoas até muito conhecidas e do ponto de vista intelectual grande, que têm aquele problema de comunicação e que e até às vezes é um bocadinho cómico, não é? A pessoa que está a gaguejar, os outros tendem todos a rir-se e depois entra ali num estado psíquico, não é? Portanto, se calhar aqui a terapia da fala tem algo de psicologia também, não é? E tem tido doentes desses, sei lá, uma pessoa que tem um problema de gaguez, como se não consegue soltar perfeitamente as palavras e que procura a terapia da fala. Sim. Há disso? Não há? Vale a pena ele ir? Não vale a pena? Claro. A gaguez, o termo mais técnico que nós dizemos é a disfluência. Sim. Esses pacientes é mais a nível adulto. Adulto. Mas também há crianças que os pais nos procuram a nível daquela fase dos 3 anos. Ah. E quero aqui ressalvar para quem nos está a ouvir que há uma idade, dos 2 aos 3 anos de idade, que aparece a disfluência nas crianças. Ah. E é normal. Está bem. Contudo, se os pais estiverem preocupados, pois, há pois, logo pois. Que recorrer ao terapeuta da fala. Faz-me lembrar o problema dos pés, sabe? É o meu déficit de ortopedista. Realmente, é nesse período, 2 anos ou 3, que eles começam a andar, que os pais preocupam-se com a maneira como as crianças caminham. E na terapia da fala é um pouco assim. Coisa. É a partir daí que eles começam a falar, sim, ah, sim, se calhar sim. Aquilo não soa bem, ele terá algum problema, exato. Não é? E tem termo... interesse aí, e se calhar aí até a intervenção das tais campanhas de rastreios de alterações da voz. Sim, não é? É quando eles iniciam o jardim de infância. Pois. É quando eles têm um aumento do seu vocabulário, então quererem falar muito rápido e dizerem tudo aquilo que claro. Pensam vai implicar na sua fluência. Pois, pois. E aí há a disfluência, não é? A gaguez. Pois, a gaguez. Portanto, os 2 aos 3 anos é normal, a partir daí sim há um motivo de preocupação. Ah, está bem. É assim, pronto, nós falámos na criança, eu já vi que é uma área importante, não é? Sim. Na criança. Agora vamos avançando um pouco, mais para a idade adolescente, se calhar na adolescente tem poucos, não? Adultos, cada vez temos mais. Só tem mais adultos que já aí se preocupam, não é? Já antes de falar nas doenças, naquele indivíduo que teve um AVC, uma trombose ou outro tipo
da alteração cerebral, que esse aí, nós sabemos que aí há uma grande intervenção vossa, uhum. não é? Porque as pessoas estão na fisioterapia, mas ao mesmo tempo também vão à terapia da fala. Exatamente. E são os próprios doentes que nos dizem, e que digo já, dão muita importância a isso. Eu acho muita piada, às vezes os doentes que nós tratamos com sequelas da AVC, que eles põem a terapia da fala, dão muita ênfase à terapia da fala e com muita importância, não é? Exatamente. Quase até muito mais que a fisioterapia. Quer dizer, muitas vezes eu estou boa à fisioterapia, mas eu tenho que consultar a terapia da fala, não posso faltar. É um claro pouco isso, sim, não é? Sim, porque a comunicação é essencial, não é? Pois. A marcha também é essencial, mas se calhar as pessoas põem em primeiro lugar a comunicação. Como é que eu vou falar? Como é que eu vou comunicar? Principalmente um adulto afásico que perde completamente o poder de comunicação depois claro. de um traumatismo cranioencefálico, que eu tenho claro. Um paciente nesta situação, e a vida dele muda do zero ao 90. Isso era outra pergunta. Aliás, os nossos telespectadores sabem que realmente estas conversas não são combinadas. E eu já provei isso nos programas anteriores. E realmente as coisas saem fluentemente e penso que é a melhor maneira, até de uma maneira muito coloquial. E eu estava-me a lembrar que estava-lhe a pedir que me contasse assim uma história de um ou outro doente que lhe tocasse mais, não é? Em termos de evolução, não é? Sim. Lembra-se assim alguma história? Precisamente mais... este que eu estou a dar doente exemplo, que é um paciente com afasia. Após um acidente, ficam com um TCE, um traumatismo cranioencefálico, e ficou. Eu conheci-o, era meu amigo, ainda mais tocou e depois passou a ser meu paciente. Pois. O que foi tocante e foi também uma experiência de vida para mim. Gostei, claro. Gostei muito de trabalhar claro. Com ele, ainda continuo, mas agora já numa fase quinzenal, já bem mais passadamente. Né? E é engraçado que ele perdeu totalmente o poder de comunicação dele e agora já retomou. Já foi retomando, não é? Sim, já passou 2 anos. Curioso. Pois que essas coisas são muito demoradas. Outra coisa que temos que preparar, são demoradas, não é? São demoradas. Mas aí estamos a falar em doenças. Sim. Eu voltava um bocadinho atrás. Há alguma intenção? Porque é que um adulto, por exemplo, sei lá, um indivíduo que de repente, como eu já tive, cai no problema de ter que fazer comunicações ou palestras para 3 mil pessoas, não é? Ou 2 mil pessoas. E às vezes eu sinto, como é óbvio, o poder de contacto, a maneira como eu coloco a voz, que é importante, não é? E isso ou é inato e as coisas correm bem, ou então é uma desgraça e pode ser uma excelente palestra, pode ser um excelente público, mas se não houver uma maneira de colocar as coisas, sai tudo errado, não é? E eu estou a dizer isto porque é a única vez que eu senti disso alto. Isto, claro, que se não se resolve, tem que ir à terapia da fala. Acha que vale a pena, por exemplo, relativamente a essa questão? Portanto, que sem haver doença, uma pessoa, um médico, não é preciso ser médico, sim. Que tenha que ter várias palestras. Trabalhamos muito com professores, jornalistas. Isso, pronto, é isso que eu queria dizer. Que não têm qualquer doença. E, exatamente. E necessitam, por exemplo, na respiração, na colocação de voz, e nós aí também intervimos só ao nível de respiração, de produção vocal, de abusos e maus usos vocais. Evidente. Também evidente. Trabalhamos um bocadinho essa promoção vocal. E isso muitas vezes melhora, eventualmente, uma comunicação até desse género, não é? Estou a dizer isso porque percebi a partir de certa altura que era importante pelo menos ler alguma coisa, como é que se faziam isso, que se fazia essas situações. Agora, realmente passando já para a doença e no adulto, e é aí que se calhar tem uma grande intervenção, não é? Falámos nos AVCs, falámos nos TCEs, e a nível hospitalar, essencialmente, sim. É aí que vocês são mais procurados. A não? Nível hospitalar é mais a nível de doenças TCEs e AVCs, mas também as disfagias, perturbação claro. Da deglutição. Também... Temos de explicar isso lá para casa, que realmente o que é disfagia? É uma perturbação da deglutição, da mastigação, que engloba toda a... As pessoas, oral. Às vezes aquilo que a pessoa está a comer e ao mesmo tempo o a falar engasgo. E depois engasga-se. Se engasga-se, tem dificuldades nos líquidos, nos pastosos, nos claro. Sólidos,
Tudo isto é um sinal de alerta para que nos procure, para nós procurarmos ajudar. Muito bem. E agora falando na relação com outros médicos, quer dizer, eu parece-me que são os otorrinos os grandes fornecedores, entre aspas, como é óbvio, de doentes, não é? Em que realmente o otorrino muitas vezes tem um primeiro contacto com o doente, percebe-se determinadas e envia para a terapia da fala. Isto funciona mesmo ou é um bocado teórico? Pode dizer à vontade. Espero que funcione. Podemos ter alguns otorrinos a ouvir-nos, não é? Atenção. Eu acho que nenhum profissional de saúde trabalha só, não é? Exatamente. Nós devemos sempre complementar e aprendermos uns com os outros. Na terapia da fala, nós trabalhamos sem qualquer dúvida junto com outros profissionais, que são os otorrinos, pediatria, medicina dentária, audiologia, fisiatria. Nós trabalhamos realmente com uma área sabe, muito vasta. Eu estou-me a rir, porque se há uma expressão que seja igual em todos os nossos programas, embora este seja o terceiro, é realmente isso. É o trabalho de equipe multidisciplinar para uma determinada situação, sim, não é? E falámos isso no primeiro programa, falámos isso no segundo programa e estou a ver que estamos agora a concluir também no terceiro, porque realmente isso é importante. E é daí que, de certa maneira, hoje as pessoas tendem a reunir mais em clínicas, não é? Do que propriamente nos velhos consultórios, antigamente, em que nós, de uma maneira, dizíamos ao doente, olha, isto não está bem, agora vai fazer ali uma terapia da fala, ou se eu estou onde é que é, ai, tenho que ir à rua tal, não sei exato de quê, e as coisas perdiam-se, não é? Claro. Tempo que não é fácil. E estando no mesmo universo, digamos assim, todos reunidos, pode-se facilitar essa situação, facilita-se, não é? Sem dúvida, a dinâmica e a deslocação do paciente, exatamente, não é? E torna muito mais facilitador essas terapias, não é? Exato. Continuando na nossa viagem ao longo da vida, o idoso também, mesmo o idoso não doente, portanto, a pessoa, a juventude mais atrasada, como eu lhe chamo, não é? Mais evoluída, também tem alguns problemas, depois começam, sem entrar nos Parkinson, sem nada disso, quer dizer, procuram. Sem entrar na doença, a terceira idade é mais difícil procurar a terapia da fala. Realmente é com os Parkinson, os Alzheimer. Quer dizer, volta sempre a doença. A perturbação, não é? Da comunicação é que eles trabalham muito connosco e com a neurologia. Mas também na terceira idade também existe as perturbações da deglutição, não é? As disfagias, cada vez mais. Claro. E aí sim também nos procuram, mas a terceira idade é sem dúvida mais a nível de doença. Embora isto seja uma ideia lata, não é? Uma coisa. E eu noto que ao longo da vida as pessoas modificam, e mesmo em termos de comunicação. A nossa grande comunicação, obviamente, é com os gestos, a comunicação gestual é importante, mas é através da voz, isso é óbvio, e é através disso que nos distingue dos outros animais, que eu poderia dizer isso, não é? E realmente a voz é algo que distingue o homem, não é? E é fantástico mesmo a linguagem, que acaba por ser uma linguagem universal e dominar alguns tipos de línguas também. Agora, é curioso, uma coisa que eu lhe vou perguntar, e isto são ratoeiras que eu lhe vou dizer, porque é que um clima influencia o dialeto? É uma coisa sempre qual é a sua opinião? Isto não tem muito a ver consigo, quer dizer, diretamente, sim, mas porque é que se pega num indivíduo que está no continente, vai para os Açores e ao fim de 10 anos eu não percebo. Ele fala português, acho eu, achamos nós, mas nós não percebemos, não é? E o clima influencia mesmo o dialeto das pessoas, não é? Exatamente. É esquisito isto. A sociedade em que se integra, não é? A sociedade que nós nos integramos, sem dúvida que nós vamos tentar imitar. E o ouvir diariamente vai-nos transparecer isso mesmo, não é? Se eu estou à história do menino selvagem, que é isso mesmo. O menino selvagem é um ser humano, mas viveu durante muitos anos juntamente com os animais. Os animais. E não falava, comia, sim, como os animais, andava, sim, como os animais. Portanto, a sociedade em que nós estamos integrados, sem dúvida, é que nos, sim, vai fazer a mas pessoa. Mas é engraçado como realmente as coisas modificam, não é? E nós hoje, num país tão pequenino, que são 600 quilómetros de um lado ao outro, nós conseguimos distinguir, ah, tu és de Lisboa, tu não és de Lisboa,
tens esse sotaque alfacinha, não é? Ah, este é do Algarve. E realmente estamos a falar em distâncias de 100 km, 200 km. E por falar em dialetos, aproveito para dizer que também temos pacientes que querem mudar a sua pronúncia. Ah, pronto, é que eu sabia disso. Eu estava a achar estranho não ter falado não disso. É fácil. Porque realmente há pessoas, se calhar muitas vezes do Porto. O Porto às vezes é gozado, um bocadinho pão, não é? Eu vou buscar ali, não é? Aqui no concelho há uma determinada área, que eu não digo quem é, senão ganho inimigos, que são muito conhecidos por ter um dialeto muito próprio, é. Que é muito, pronto, o ão, não é? É, eu vou ali, não é? É, troca bom, bom, não é? A pronto, troca de alguns acabei por dizer. É. E é um pouco isso, não é? E essas pessoas, algumas delas preocupam-se em tentar modificar um pouco, não é? E é fácil? Não é? Não posso dizer que é fácil, que não é fácil, mas o paciente que tenha muita força de vontade, acho que isso é meio caminho andado, e aquele paciente que trabalha em casa e que faz as atividades que o terapeuta pede semanalmente, nós sabemos imediatamente quem trabalha, quem está motivado em para casa fazer e quem ou não trabalha. E, mas já agora quem nos está a ouvir lá em casa e disse assim, ei, afinal eu tenho aqui uma oportunidade para conseguir mudar. Quer dizer, isso demora muito tempo, é o que as pessoas pensam logo hoje em dia, não é? Se calhar vou andar lá quanto não sei tempo? Quantos meses ou anos e a coisa não resulta, não é? É assim, nós nunca podemos dar obviamente, o prognóstico. Obviamente. Nunca, não, há pacientes que chegam e perguntam quanto tempo. A minha resposta é logo, não sei quanto claro. Tempo. Vai depender de mim, como profissional, vai depender de si como paciente. Se calhar mais ainda. Ainda mais. Claro. E também daquilo que vai ajudar em casa. Porque não é uma vez por semana que nós conseguimos fazer milagres na terapia da fala. Claro. Eu tenho que dar atividades lúdicas. O que é que usa numa consulta? Já agora é um pouco que usa só a comunicação ou tem alguns objetos? Isso também modifica se é uma criança ou não. Exatamente. Não é? Mas, por exemplo, num adulto. Adulto conforme lê a patologia. Lê um livro. Eu estou a imaginar que eu peço é desculpa. Mais a nível de adulto, conforme a patologia, como estava a dizer, mas é mais a nível de leitura e escrita, a comunicação também. Começamos por fazer uma conversa informal, o que é que ele fez no claro. Dia, para ver também a nível cognitivo como é que está, uhum. Mais por aí. A nível da criança, acho que é mais fácil e mais divertido, porque a criança recorta, cola, claro. Pinta. Claro. E também, a partir destas atividades lúdicas, nós podemos observar tanta coisa e que os pais claro. Às vezes não compreendem e é claro. Por isso importante a presença deles. Porque às vezes uma certa atividade do recorte, do colar e do pintar, nós estamos a avaliar tanta coisa, a motricidade fina da criança, a apreensão do lápis, a coordenação oculomotora, estamos a avaliar tanta coisa numa atividade tão simples. E que é sempre, mas que vale a pena, não é? Vale a e pena muitas realmente vezes os pais vêm só com um problema, por exemplo, a minha filha não sabe dizer ure, e nós acabamos por numa avaliação ver que não é só ure, que mas é muito que existe mais, uma dificuldade muito grande por trás. Isso é ultrapassável, não é? Eu estou a dizer isto porque, repara, conheço várias pessoas que nunca se preocuparam com isso. Nós até achamos graça. Eu até tenho uma prima minha, que deve estar a ouvir lá em casa, e vai-me já aborrecer, que fica-lhe muita piada, não é? Ela não sabe dizer os rs, quer dizer, ou parece uma francesa a falar às vezes, uhum. Não é? E pronto, eu nunca lhe perguntei se ela tinha algum dia preocupada em ir à terapia da fala. Valeria a pena tentar? Se calhar, pronto, ela já aceitou isso também, não é? Está-me a perguntar a mim que sou terapeuta da fala, logicamente. Ora bem, estou a perguntar. Que, isso, sim, sem dúvida, claro. mas também eu colocar-me no papel do outro, do paciente, eu sem dúvida que procuraria um profissional de saúde, claro. Porque o importante é o bem-estar pessoal da pessoa, se a pessoa não está bem consigo ou a nível da sociedade, porque hoje em dia a fala e a comunicação não tem a ver só com o indivíduo em si, mas claro. A nível social, que vai ser usado, começando evidente. Já desde a escola, do jardim de infância, à idade adulta. E outra coisa que eu gostaria que dissesse em relação aos outros profissionais de saúde. Uhum. E eu acho que, já falámos em colegas de otorrino, não é? E já me disse que trabalham muito consigo, mas eu muitas vezes ouço os pediatras, ouço, sei lá, os psicólogos, os psiquiatras também,
e nunca se ouve falar na necessidade deles de enviarem ou terem na equipa a terapia da fala. É, achava importante. Ou até, por exemplo, os colegas de clínica geral. Eu sei que alguns colegas de clínica geral ouvem este programa. Aliás, tivemos uma excelente colega de clínica geral, a doutora Helena Carvalho, no programa anterior, e falámos em várias coisas, mas não falámos em terapia da fala, quer dizer. E realmente às vezes falta uma comunicação, não? É um bocadinho por aí. Logo nos, a nível da clínica geral, pode ser logo o primeiro passo. Exato. O rastreio, o sinal de alerta, quando nós vamos, por exemplo, ao médico de família, ao centro de saúde, e logo aí, por que não, o médico de família alertar os pais que algo não está bem e eles procurarem. Ou nos jardins de infância também, os educadores alertarem. O nosso problema, e ainda bem que existe este programa, e entre outros, para esta divulgação, porque há clínicos que acham que ainda é cedo. Não, é normal, ainda é cedo. E não é. E se calhar precisam mais um pouco do conhecimento de cada área para dar a informação certa. Ou então os pais que procurem, que deem o primeiro passo. Portanto, acha que era importante, se calhar, enquanto noutras áreas, é importante a prevenção, e tivemos aqui várias especialidades em que falámos muito na prevenção, na podologia, lembro que falámos isso na prevenção com o Dr. Romeu, aqui estamos a falar mais no rastreio, não é? Porque realmente era importante, se calhar, muitas das crianças que oferecem dúvidas passarem uma vez por uma consulta de terapia da falta, claro, da fala, não é? Claro que acho sim, isso importante. Não esperar, porque o esperar quando for... É muito complicado depois modificar. A intervenção, quanto mais precocemente, melhor, não é? Como já falamos, porque a criança, se for aos 5 anos procurar a terapia da fala, já pode, não é tarde, vai sempre a tempo, só que depois pode haver, concomitantemente, pode haver outras perturbações associadas, pois já vai entrar para a escola. Muito bem, muito bem. Mas é assim, nós estamos realmente, o tempo passa, como passa vê, esta aqui passa sempre rápido, e eu gostava que me desse uma última mensagem às pessoas, que eu penso que hoje já consegui aprender muito do que é a terapia da fala, e não me envergonho nada de dizer isso, e para isso existem estes programas, é realmente trazer novidades para as pessoas que estão lá em casa perceberem o que é que podem ou não ganhar, e como última uma mensagem que eu gostava que desse às pessoas que nos estão a ouvir lá em casa, ali até para aquela câmara, para lhe verem de frente, aquilo que é importante, que no fundo eu não a preparei para isso, portanto estou a apanhá-la de surpresa, mas se calhar é assim que sai mais sentido, não é? O que achas? Uma última mensagem que eu posso dizer é realmente que as pessoas, um sinal de alarme que acha, e tem sempre aquela tendência de comparar com outra criança, eu viro-me sempre para a criança, mas é desde claro, o recém-nascido à terceira idade. Algo que achem que não está normal, procurem diretamente ou o otorrino ou o terapeuta da fala, porque às vezes andamos, o pediatra diz que é normal, vamos deixar passar mais um ano. É, e depois é tão complicado para nós, terapeutas da fala, intervir já com aquele paciente. Eu insisto, desculpe-te a interromper, insisto também no clínico geral, que é realmente um médico, na minha ótica, eu estou à vontade para falar, porque eu sou especialista em ortopedia, que está acima e que consegue muitas vezes comandar isso, não é? E se não aproveitar os recursos que existem, as coisas caem a meio e muitas vezes não se decorre. Portanto, muitas vezes, se calhar, era importante até a sensibilização de outros profissionais, não é? Exatamente. E porque muitas vezes vocês, se calhar, também acontece o contrário, também muitas vezes, se calhar, vão identificar situações que serão mais graves, do ponto de vista patológico, em que serão vocês que depois enviam para o otorrino ou para outras especialidades. Exatamente. Não só eles a encaminharem para nós, mas nós também. Por exemplo, nós trabalhamos muito com a medicina dentária. Nós, se virmos que algo não é, a nível da cavidade oral também não está adequada, nós também encaminhamos que para os outros. Muitas vezes, não é? Porque muitas não, vezes. Que não é, que é importante. Pois, muito bem. Olha, eu agradeço imenso. E porque realmente é engraçado que o tema hoje foi mais o rastreio, saber no fundo se nós somos normais ou não a falar, e nada como um profissional que nos possa definir. Isso das crianças foi uma situação que é importante, porque realmente nós ouvimos falar rastreios de medicina dentária, rastreios de oftalmologia, rastreios de otorrino, saber se ouve bem ou não, mas é raro ouvir falar em terapia da fala.
e realmente acha que era importante essa situação. Qualquer dia vou metê-la em trabalhos lá na clínica, provavelmente vamos organizar vamos um rastreio. Vamos rastrear aí o Conselho do Porto. Era bom, de Gondomar, porque o Porto já seria grande e mesmo Gondomar é enorme, não é? E provavelmente vamos fazer isso mesmo, não é? Pronto, eu quero agradecer à doutora Alexandra Obrigada Silva eu. O prazer que nos deu de estar aqui connosco neste terceiro programa e que realmente é interessante a evolução que tivemos. Hoje aprendemos muito mais o que é a terapia da fala, eu penso que isso é o que se pretende com este programa. Falamos em muitas coisas do que é prevenção e realmente hoje o que é identificação, que é uma nova situação que muitas vezes passam despercebidos e nós às vezes aceitamos problemas que poderiam ser de fácil resolução. Exatamente. Pronto, seus espectadores, hoje ficamos por aqui, realmente com um tema que foi interessante, pelo menos inédito, que é a terapia da fala, e num próximo programa, em breve, nos vamos encontrar. Muito boa noite e obrigado. Para isso, eu trouxe o Dr. Bruno Martins, de qual eu agradeço a presença, que é só, eu diria, um dos meus braços direitos, o meu braço direito, porque trabalha comigo há quase 8 anos, 9 anos.